Meus amores, estamos aqui para mais um Vida, e esse é o sétimo, certinho? Meus amores, placa, rolo, ferramenta, são todos da Blue Star, tá? Cortadores. As massas que eu estou utilizando são policol, certo? As colinhas que eu utilizo são da Tech Bond, todo mundo sabe que eu gosto bastante. E os acessórios são. Todos da minha loja, todo o material que eu utilizar nesse vídeo, desde ferramentas, massas, tudo, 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 vocês encontram na minha loja virtual, que eu vou deixar passando aí para vocês, tá bom? Aí embaixo. Uh, lembrando que acima de 150 reais em compras na loja, tá? O mínimo é 150. Você tem frete grátis para qualquer lugar do Brasil, certo? Tem também o cupom de desconto para quem for comprar menos, né? Ou também for comprar mais que 150 e quiser colocar também o cupom, fique aí à vontade. O cupom vai estar passando aí embaixo para vocês. Acima de 20 reais, esse cupom tem 10% de desconto. Certinho? A gente sempre tenta fazer o melhor para vocês, os melhores preços, com muito carinho e para sua encomenda chegar o mais rápido possível. Certinho, meus amores? Vamos trabalhar? Ó. Hoje nós vamos fazer mais uma lembrancinha para o Dia dos Pais, que já está aí, né? Falta menos de uma semana. Então, bora trabalhar. Gente, ó, eu tô utilizando aqui massinha marrom, tá? Ela tá na cor pura, tá, pessoal? Se vocês quiserem clarear, pode, se não quiserem, podem utilizar assim mesmo. Essa daqui é a cor pronta da Policol, porém, vocês também conseguem um tom super lindo com o corante da Saramanil na cor marrom chocolate. Aliás, desculpa, gente, na cor chocolate, certo? Corante em pó. Sova bem para trazer toda a umidade da massa de dentro pra fora. Deixa ela bem lisinha. E daí, ó, eu vou abrir. Com o meu rolo. Alguma sujeirinha na mesa? Acontece, né, gente? Ó. Eu não vou abrir muito fino, tá? Por quê? Porque eu vou fazer a base do meu chaveiro. Eu pensei em fazer esse chaveiro, pessoal, não para chave normal de porta, mas sim para carro. Tá, é muito bom porque os nossos pais normalmente tem carro, ou quem não tiver também pode usar para chave de casa sem problema nenhum. Mas eu pensei nesse, nessa outra opção, tá pessoal. Mais ou menos uns 3-4 milímetros, eu vou pegar o meu alinho mágico da minha linha, agita bem. A Blue Star tem esse cortador de moldura, eu vou usar o maior. Ó, eu vou dar uma espirradinha, tá? Assim, vou dar uma borrifada, eu vou borrifar aqui para fora pra não melar tudo aqui em cima da mesa, né? Ó, uma só é o suficiente, tá, gente? Ó, dá uma balançadinha e tira. Aí, eu vou pegar o meu. Vou pegar o meu EVA pra pôr em cima. Pra ficar mais fácil de eu trabalhar. Ó, acerta as pontinhas pra ficar bem bonitinha. Dessa forma, vou pôr aqui no centro. Aqui, ó, ficou um pouquinho na placa. Pega aquele resto de massa, ó, e passa por cima, que ele solta. Certinho. Feito isso, meus amores, eu vou pegar minha estaquinha de gravata, também da Blue Star, e vou vir marcando, ó. Todo irregular, tá? Faz alguns maiores, outros menores, ó. faz uns puxadinhos assim, sempre assim mais na borda, que é onde vai aparecer mais. Para ficar mais ou menos uma textura como se fosse de madeira. Toda irregular, faz umas mais fundas, outras mais rasas. Vai ficar bem bacana. Tá vendo? Olha que legal. Gente, eu prometo que eu vou comprar um EVA branco. Se alguma empresa de EVA também quiser patrocinar o canal, a gente tá aceitando, de coração. <laughs> né? Ó, feito isso, eu vou reservar. Aqui. E vou pegar. Um tom de doce de leite, ó. Também é um tom que eu gosto bastante. Esse tom aqui foi o mesmo tom que a gente forrou o pote da aulinha passada. Tá bom? Vou pegar menos, porque eu vou abrir. Senão vai ficar muita coisa. Abre, porém, não abre muito fino, porque a gente vai fazer textura também, tá? Tentem abrir tudo numa espessura só. Bem uniforme. E agora nós vamos pegar o rolinho de textura roxo da Blue Star, tá? Que é de tijolinho, que é o tijolinho maior. A gente vai pressionar, ó. E a gente vai virar. Aí vem aqui, ó. Tira a pontinha. Desce. Segura e puxa, Dessa forma. Ó, vai ficar todos os tijolinhos e a Blue Star também tem esse cortador de moldura que eu também vou utilizar o maior vou pegar de assim porque a gente vai colocar ele de compridinho Ó, tira Dessa forma, fizemos a segunda parte. Feito isso, meus amores, eu posso pegar um pouquinho de cola e já vou agregar aqui, ó. Deixando do ladinho para não atrapalhar, né? Ó, colinha branca, passa um pouquinho de cola, não precisa de muito. Cola branca da que Bond, porém a gente coloca no vidrinho personalizado, tá bom? Pra ficar mais fácil de aplicar. É a cola PVA branca. Ó, posiciona aqui no centro, mais ou menos, onde a gente quer. Olha que lindo que fica essa composição de cores. Né? Gente, eu tô meio incomodado com esse EVA. Eu vou passar um pouquinho de olhinho aqui, ó. E vou deixar ele em cima, porque daí ele não vai pegar, né? Por mais que seja molinho. Feito isso, pessoal. Segundo passo, eu vou usar uma massinha preta. Um pedacinho de massa preta. Vou sovar primeiro, antes de trabalhar com Ela. Vou abrir. Eu não posso deixar essa massa muito grossa, mas também não fininha que nem um papel, mais fina do que as molduras ali, tá bom? Ó, mais ou menos uns 2 milímetros. Cortei, pessoal. A Blue Star lançou recentemente, antes da Mega, o cortador de laço. Esse é o cortador de laço P. Tá o pequeno. Eu vou utilizar essa parte, que é a parte que compõe o laço mesmo, tá? Ó, vou cortar. Cortei. Aí eu vou tirar as rebarbas. Aqui em volta, ó tá aqui da mesa também. Limpa, limpa, limpo, limpa, limpa. Aí, pessoal, ó. Aqui eu vou dar uma leve dobradinha, assim, ó. Pressiono o meio, assim. E com a pontinha da tesoura eu vou cortar essa barriguinha que ficou, porque eu quero que fique bem redondinho certinho. Dessa forma. Agora eu vou vir aqui na ponta, ó, eu vou beliscando para afinar e vou puxar, ó, para sair aquela pontinha. Vou fazer a mesma coisa do outro lado, ó, vou beliscando, tá vendo? Ela vai afinando, ó, e puxo. Ó, aí eu vou ajeitando. Eu fiz isso, o que, que eu vou fazer agora? Cuidado pra não arrebentar ali no meio, tá? Eu vou jogar de lado, ó. A pontinha dele, ó. Vou jogar pro lado. E vou fazer a mesma coisa com o outro. Porque eu quero que essa pontinha fique para cima. Essa é a intenção mesmo, tá? Se achar que tá grosseiro, vai ajeitando, afina. Se precisar tirar mais um pedacinho, tira pra ficar bonitinho. Ficou o nosso bigodinho com o cortador de laço. Olha que show, gente! Sem precisar ficar usando outras coisas. Certo? Esse bigodinho eu vou colar aqui, na parte de baixo, aqui, mais ou menos aqui. Não sei se eu vou colar ele tortinho, se eu vou colar ele retinho. Eu vou passar a colinha aqui no meio. Não preciso colar ele todo, tá? Ó. Deixa eu colar ele tortinho assim, ó. Será? Ou ele é reto? Peraí. Vamos testar, fazer os testes. Eu acho que ele torto vai ficar mais legal. Ó. Ajeita, deixa ele tortinho, bonitinho. Ó, tá vendo que fofo? E daí agora, eu vou cortar a letra P de pai. Pôr aqui, deixa eu ver. Deixa eu pensar numa cor que seja um terceiro tom. Aí, eu vou usar esse marrom mais clarinho. Aliás, um quarto tom, né, gente? Porque a gente já fez com três cores ali. <laughs> Tá vendo, gente? Não precisa de muita coisa. Abre. Eu vou passar a textura também. Pra ficar mais legal ainda. Venho aqui. E corto. Eu posso cortar na posição que eu quiser. Né? Porque isso não me impede. Quanto mais textura tiver, mais bonito vai ficar. Reserva ali. E daí aqui, ó, eu posso pôr meu P de pai retinho. Tá vendo? Dessa forma. Um pouquinho de cola branca. No meio, só tá pessoal. Não precisa passar nas pontinhas e deixem aqui retinho, dessa forma pessoal. Agora eu vou pegar o meu, o meu eva. Pra não sujar minha bancada, tá? Nós vamos utilizar esse pó da Sara Manil, que é da linha metais, tá? Essa cor aqui que eu tô utilizando é a cor bronze. Ó, eu vou abrir, ele é puxado pro marrom, mais ou menos. Vou pegar um pincelzinho fofinho. Ó, eu vou pegar bem pouquinho, tá, gente? Ó, Vou até tirar o excesso aqui. E daí, eu vou vir aplicando aqui, ó. Vai ficar meio que puxado por um marronzinho. É bem clarinho que nem esse tom que a gente cortou mesmo. Vou só passar, tá vendo? Não vou evitar. Ele cai um pouquinho para fora, normal, mas eu vou evitar esfregar o pincel lá fora da letra, porque depois eu assopro. É mais para pegar em cima dele mesmo, tá? Dessa forma, só pra dar um tchan diferente, vou dar uma sopradinha pessoa de robô, o pincel, gente, e lá tem que ser eu mesmo. Ó, vou dar uma limpadinha, só pra não ficar tanto brilhoso. Olha que lindo que fica, tá vendo? Dá um tchan diferente, né? Agora, pessoal, nós vamos fazer a parte da montagem, tá? Eu vou colocar aqui do ladinho. Nós vamos precisar de um pino para chaveiro, um mosquetão. Vamos precisar de bolinhas. Vamos precisar de cordão encerado. E eu vou mostrar para vocês as bolinhas novas que chegaram pra gente. Lá na lojinha. Linda, linda, linda. Pra quem ama a pérola floquinho. Gente, olha isso. Opa. Esse tom é o nude. Gente, ela é fosca. Totalmente fosca. A cor mais linda, gente. Veio várias cores: veio rosa, veio Marsala, que é uma cor muito linda também. Veio verde Tiffany e veio o nude. Tá? Nesse, nesse tom aqui fosco. Pro Dia dos Pais, uma cor maravilhosa, né, gente? Não tem nem o que falar. Ó, eu vou cortar um pedacinho de cordão encerado. Aí, aqui no pino, eu sempre gosto de montar fora do chaveiro, tá? Vocês podem montar todos os, os pinos, as bolinhas, deixarem todas prontas. Aí depois vocês fazem o chaveiro e só vem. Montando ali nela. Ó, vou dar um nó, vou dar mais um Pra garantir mesmo que não vá soltar. Aperta bem e corta. Aqui, pessoal, nesse nozinho, eu vou pegar minha cola instantânea número dois. Eu prefiro a número dois, mas vocês podem utilizar a da preferência de vocês. Ó, vocês vão dar uma gotinha, tá? Bem pouquinho mesmo. Eu vou esperar ela dar uma secadinha. Pra gente poder continuar. Deixa eu colocar aqui enquanto eu vou abrindo o outro pacotinho. Esse daqui. Essas bolinhas são bolinhas metalizadas na cor chumbo, que você também encontra lá na loja. aí ó a gente vai começar a fazer a montagem passa uma duas aí passa uma floquinho vou passar mais duas dessa mais uma floquinho gente esse tom é fosco é muito lindo, muito lindo. Eu nunca tinha visto e quando eu vi, eu falei: gente, eu vou precisar levar para vocês. Não tem como. Pessoal, se vocês quiserem adquirir esses acessórios ou outros, né? Lá na loja nós temos vários tipos de acessórios. Ó, passei o um mosquetão, eu vou dar um nozinho, tá? É a mesma, a mesma trajetória que eu ensino em todos os vídeos de chaveiro. Não tem erro, tá? Ó. Aperto, vou dar mais um nó. Opa, pegou no lugar errado. Vamos desfazer. Passar para a parte de cima. Bem. Aperta bem. A bolinha metalizada ela tem um furinho maior, então ó, eu vou passar novamente por dentro dela um pouquinho chatinho. Ó, pessoal, passa por dentro, puxa. Peguei a ajuda da pinça, porque senão não ia conseguir, tá? Nós temos também as pinças luxo lá na loja. Tá? Eu vou deixar o link passando aí pra vocês. E corta. Ó, pessoal. Deixa eu tirar essa bagunça daqui, porque senão fica ruim de vocês verem, né? Olha que lindo que fica. Aí agora, bem simples, nós vamos introduzir aqui ó e tá pronto o nosso chaveiro. Meus amores, deixe seu joinha aí para mim, curte, compartilha, comenta, divulga. É uma maneira simples, fácil, rápido de presentear os papais. Se você tem cliente né, que compra com você to toda a época do ano. Não é porque ela é uma mulher que você também não pode, nessa época, dar uma lembrancinha para ela dar para o marido dela. Né? Olha que legal. Você consegue agradar a família toda. Tá vendo? Porque, querendo ou não, a maioria das vezes é o maridão que ajuda a pagar as encomendas das suas clientes. <laughs> Certinho, meus amores? Fiquem com Deus. Um beijo no coração. Eu agradeço mesmo de carinho né Por tudo mesmo, Acompanhem o Veda vem muita novidade por aí tá fiquem com Deus mesmo, curtam bastante, me ajudem aí na divulgação para a gente crescer junto cada dia mais quanto mais a gente vai crescendo mais vídeos eu vou trazer para você e dependendo de como for aí o Veda talvez a gente não pare nos 30 fica a dica beijo meus amores fiquem com Deus e até o próximo Veda